Bom dia, meu povo lindo brasileiro, como vai vocês? Eu vou bem, dormi, acordei porque o Senhor sustentou a mim e a vocês. Hoje, meu dia aqui, hoje é sempre fui um feijão carioquinha, né? Sempre, como vocês viram aí no começo do vídeo, né? Um feijão daquele que meu marido pega do pesado, ele gosta, come as coisas que eu faço, mas ele gosta de um feijãozinho cheio de carne, sertão, ossinho de boi. E eu fiz esse feijão hoje aí, cheio de osso de carne de boi, carne de sertão, chouriça e bacon. Foi o que eu coloquei no meu feijão. Agora eu vou fazer um macarrão, agora eu vou fazer, rechear a minha carne, que já tá com tempero. E vocês vão seguindo meu passo a passo aí. Vou filmar logo um pedacinho pra vocês, pra, como eu falo a vocês, que meu vídeo, eu posso soltar esse vídeo aí, posso soltar o segundo vídeo, sabe? Vai vir segunda parte, lá pra mais tarde, vou soltar esse aqui, porque não vai dar pra eu fazer um vídeo longo, porque vai ficar um vídeo longo e na hora que eu vou editar e não aceita, tá muito longo e dá muito trabalho. E vocês compreendem aí, me ajude, siga esses vídeos, assiste meu vídeo, me ajude aí a assistir meu vídeo, porque não tem condições de eu fazer um vídeo longo. Vou fazer, eu tô fazendo esse pedacinho do feijão, vou assaltar, depois vou fazer um pedaço fazendo a carne e vou soltando a você, pra vocês também. Porque eu solto o Instagram e vou soltando. E meu celular, como eu consigo dizer a vocês, você vai dizer, poxa, essa mulher é chata, toda hora fora do celular. Ah, a geladeira, o giro caindo. Então, porque, gente, eu falo no celular, a memória é pouca e eu tenho que soltar aos poucos. Agora eu vou soltar esse vídeo, deve ser umas 10 e pouco, já tá perto de 11 horas. Mais tarde eu solto outros e vocês assistem a segunda parte. Me ajuda aí, se inscreve no meu canal, compartilhe e comente, deixe seu like. Eu ontem eu fiz um vídeo ao vivo, gente, pra eu ganhar, pedir ajuda a vocês inscritos. E continuo pedindo a vocês. Eu fiz um vídeo, não foi ninguém. Eu acho que saiu uma, né? Mas não tem nada não. Eu creio que Deus vai mandar as pessoas certas pra mim, que ama assistir vídeo de dona de casa. Uma dona de casa mostrando o seu dia a dia, né? O simples, né? Não tem enganação, não tem coisa pra enganar, não. Meu vídeo é simples, meu vídeo é esse aqui, dona de casa, mostrando meu dia a dia pra vocês. E eu tô aqui pedindo ajuda a vocês, né? Hoje eu botei um feijãozinho, vou soltar o segundo vídeo, porque que eu fazer direto vai ficar longo e a memória do meu celular não vai dar certo. Aí vai encher pra eu gravar outras gravações, não dá certo, né? Que Deus abençoe cada um de vocês, um bom dia, deixa seu like, compartilhe e curte e se inscreve no meu canal. Me ajude aí. Tchau, meu povo lindo brasileiro. Thank you.